meu ensaio já chegou na hora que eu entrei pra dentro da tocaia. Agora até, menino. O negócio vai ficar quietinho. Acompanha aí, rapaziada. Mais uma caçadinha de juriti aí. Já rendeu a primeira, já, viu? Tinha duas aqui, ó. Em cima que deu. E eu tinha acabado de botar o escopo canha. E doido pra colocar o celular pra gravar, mãe. Tu é doido, não deu tempo não. Aí foi o jeito de gravar assim pra você. Aí deu pra ver aí a lapada aí, né? Muita coisa, deixa o like aí, rapaziada. Não foi inscrito, se inscreva. Dê essa força pra nós aí. E aí dá certo. Barreirozinho aí, ó. Show de bola. Acompanha o vídeo aí, rapaziada. Tamo junto. Vai dar bom aqui, se Deus quiser. Porque tem demais, eu tenho. Demais, demais. Acompanha o vídeo aí. Ixi, perdido. Dá pra ver que o chumbo tá passando de lado, rapaziada. Deixa ela assim mais pra perto que é melhor, que o chumbo tá dando uma variada. Estão comendo o milho que eu joguei. Cara de Campina. Esquema bem quebradinha para o milho, como todinho. As bichas estão demorando um pouquinho para sentar, rapaziada. São veiacas demais, tu é doido. Teve um que voou para frente, sentou ali, mas até agora não desceu não. De vez em quando eu tô dando uma remedada pra ver se ela vem. Bichinha bebendo água. Ela tem força no bico, não é? Ué? Tu é doido. Bicho, quebra fácil demais o milho. Sai da tucaia, rapaziada. Rapaziada, veio uma saracura, rapaziada. Só que ela veio agulhar lá na frente. E olhando daqui, vendo aquele bicho mexendo na cabeça.
fiquei olhando, falei, dada que me abaixei. Quando eu disse ela era, mas o bichinho não me deu nada, pai. O bicho me viu e deu uma carreira voltando pra trás. E é porque eu tava bem quietinho aqui. Só brechando que nem diz. E a bicha me viu ainda, tu é doido. Eu já tô aqui no. Tô no ponto. Se ela chegar, sabe, de novo lá. Quando ela me vê de novo, ela tirava nela, mas a bicha é esperta demais. Não chega o juro mais de jeito nenhum, rapaziada. Eita, bicha veiaca, bicho, tu é doido. São veiaca demais, hein? Espera aqui até umas. É 8 horas agora. 8 horas em ponto. Espera até umas 8 e meia. Aí eu vou pra casa. Cuida, cuida. Cai. Olha ali, ó. Ó. Vai cair. É pra não correr, não. Ruizinho, rapaziada, chegando. Isso aí. Ó, tirar nela de novo, pai. É a bichona aí, ó. Primeiro disparo. É, agora eu vou. Subi pra cá, rapaziada. Pegar as outras as rolinhas ali. Mostrando aí pra vocês. Eu vou subir. Olha como é que fica, olha. O rombo. Chumar com a força, menino. Tu é doido. Mas rapaziada, a barreirinha tem um bocadinho de água aí. Né? Acho que dá pra aguentar até o final desse mês de outubro agora. Acredito que dá aquele aguenta ainda. Eu acho, né? Vamos ver aí. Tomara que aguenta, né? Que é bom que chega mais juruti. Carro bicho é veiaca. Aí eu vou, quando eu vier de novo aqui, eu vou tirar a tocaia. E acho que eu vou fazer assim, ó. Ela longe. Porque as bichas chegam, sente em cima do cabo, aí vê o cabo, pronto, acho que é por isso que elas não vêm mais. Acaba dar um, dois disparos, pronto, aí elas se somem. Acho que é por isso. Aí eu tô pensando em fazer a tucaia ou ali, ou então fazer aqui dentro, que fica longe. Passar a tucaia grande mesmo, pro cabo se movimentar pra todo lado. Bem fechadinha. Que eu acredito que é melhor. Ferra no cima.
As bichas são veacas demais, tu é doido. Esses dois bichinhos veacas, rapaz. Bom demais, mano. A zona tá aí, ó. Aí, ó. Resultado aí, ó. O Lisiane foi embora, rapaziada. Você acredita? Que essa última tira agora voou pra colar pra frente. Aí fui atrás dela. Chegou ali, a bicha se encantou. Nem consegui ver mais. Moleza, viu? E, rapaziada, o chumbinho que eu tava utilizando hoje foi o Pro Max, viu? Peguei um bocado aí com o Padre Zé. Ele me deu. Aí, tava com o Pro Max hoje. Aí deu certo aí também. Bom demais. Forte abraço, tamo junto. Até a próxima aí, rapaziada. Do caiazinho aí, tá só o restinho. Eu vou tirar ela e vou fazer pra colar da outra vez, que não vinha de novo. Tamo junto.